tô indo pro lago. Tem gente demais na praia. Os Makarovs. Ei, sabia que é crime espiar? Eu nem tô espiando. Ai, cai fora. Mas eu moro aqui. Então vai pra sua casa, ou vai pra praia, sei lá. Eu prefiro nadar no lago. Na praia tem muita gente. Hoje não. Dá pra parar de me incomodar? Meu nome é Misha. Meu nome é Mikhail. Eu moro aqui perto. Tá afim de ir lá em casa? Meu nome é Nastya. Lena. Natasha. Ele ficou o dia todo no sótão. Nem comeu nada. Ai, eu tô lendo. Deixa pra ler quando chegar o inverno. Você precisa tomar um sol pra aumentar a sua imunidade. Qual é? Deixa o menino. Ele já é crescido. Uhum. Ele vai acabar doente. Eu não vou. O que foi, hein? Você parece tão desanimado. O nome disso é puberdade. Olha aqui, será que dá pra parar com isso? Eu não consigo nem mais ler em paz, mas que saco, hein? O que aconteceu? Nada. Ele tá apaixonado. Já tava na hora. Essa idade é fogo. Onde você vai? Oi, vó. Eu tô indo pra cidade de bicicleta, tá bom? Por quê? Eu vou comprar a programação da TV. Até depois. Aham. Oi, boa tarde. Do que precisa? Eu quero a revista com a programação da TV. 31 rublos. Ah, muito obrigado, viu? Você conhece todo mundo daqui, né? Eu tô procurando uma garota. Cabelo cacheado, morena. Ela é muito bonita. Morena? Uhum. Cabelo cacheado? Uhum. Conheço. E quem é? Eu. Você? Ah, claro que é você. Eu acho que me enganei, viu? Nina, muito obrigado. Tchau. Obrigado, viu? Pelo quê? Apareceu um cara procurando uma menina morena e bonita. Mas todas as meninas aqui são assim. Gostou dele? Vou te contar, até que ele é bonitinho. Mas deve estar no ensino médio. Sem chance. Tá, eu já vou. Ai, tá bom. Natasha Makarov. Eu trago amanhã, tá? Tudo bem.
E aí? Olha, eu tô querendo ficar sozinha. Lembra de mim? Ah, de novo? Uhum. Eu pensei que tava na escola. É, eu não vou. Aliás, meu nome é Mikhail. Estela. Olha só, não sei se você percebeu, mas eu tô tomando sol nos meus peitos e... E você tá atrapalhando o meu momento aqui. Eu ouvi falar que faz mal você tomar sol nos peitos. Tudo faz mal. E aí, vai ficar aqui? É, eu acho que sim. Você quem sabe. Então tá. Cadê o Vitya? Trabalhando. Teste de compatibilidade. Todos os tipos de relacionamento podem surgir desta união. Desde amizade e cooperação, até amor ou ódio. O nome Stella tem origem no latim, que significa celestial. Stella é confiante e verdadeira. Às vezes se irrita fácil, mas não é um grande desafio fazê-la rir. Uma mulher chamada Stella geralmente atrai homens inteligentes. Começou a me imitar agora? Não. E por quê? Eu só tô tomando sol. É, dá pra ver. Ah, mas eu prefiro nadar. Eu sou ótimo no mergulho. É, me mostra. O quê? O seu mergulho. Agora? Não, amanhã. Uhum. Ei, você é de Clintz? Não, eu vim visitar os meus parentes. Eu tô de férias. Eu estudo lá em Moscou. Ah, eu entrei na universidade faz pouco tempo. Ah, é sério mesmo? Mas você parece um bebê. E eu já tenho 19. É. Você é bem mais nova do que eu. Que curso você faz? Negócios. E economia. É, nunca ouvi falar. É que abriu recentemente. Eu estudo e trabalho um monte pra me manter, sabe? Ah, entendi. Entendeu o quê? Entendi tudo. Tudo o quê? Tudo, tudo. Entendeu o quê? O que foi? Entendeu o quê? Tudo, tudo. O que foi? Vai. Mata logo. Tá bom. Ai, foi mal. Ai, mas que unha gigante. É que eu toco guitarra e se eu deixar a unha grande fica muito mais fácil de tocar, entendeu? Ah, é? Então quer dizer que você é músico? É, e eu sou muito bom. Ei, que tal você me ver tocar, hein? A minha avó é a única que tá lá e não teria problema porque ela tá muito ocupada com o jardim. Karenina. Boa tarde. Quer tomar um chá? Ah, não. Eu tenho que ir. É meio perigoso sair à noite sozinha, sabe? Fique tranquila. O Misha vai acompanhar você. Fica tranquila. Eu sou Olga Alexeyevna. Esse é Viktor Mikhavich e essa é Anna Sergeyevna. Stella. Sente-se. Muito prazer. Stella, você é de Moscou? Sim, eu vim passar as férias no interior. Ela estuda negócios. O interior é maravilhoso. Sim. Tão tranquilo. Eu adoro ler por aqui. Sim, eu adoro ler. Eu leio o dia todo.
Faz bem pra cabeça. O que você gosta de ler? O que eu gosto de ler, deixa eu ver. Eu reli Ana Karenina esses dias. Ah, é uma obra incrível. Valeu. É tão antiga e, ao mesmo tempo, tão moderna. Uhum. Estela, no seu ponto de vista moderno, pode me dizer o que você acha da Ana? Como assim? Ela traiu o marido. Se jogou debaixo de um carro. Bom, trair o marido não é legal. E se jogar debaixo de um carro é um pouco demais. Eu acho que quando a vida não vai bem, existem outros jeitos de lidar. Olha, eu acho melhor a gente ir. Eu achei os seus pais bem legais. Eles parecem tão jovens. Difícil acreditar que você é filho deles. Ela se jogou debaixo de um trem. Quem? Ana Karenina. Entendi. Eles estavam me testando, né? Acho que nunca mais volto aqui, então. Adeus. Ei, peraí. Eu vou te levar. Eu acho que você não entendeu. Eu volto sozinha. Oi, bom dia. Eu quero... Como posso te ajudar? É que seu sobrenome é Makarov. E daí? É que eu sou um Makarov. A gente achará. Sério? É um sobrenome tão raro. Que coincidência. Vai comprar alguma coisa, Xará? Eu quero um sorvete. Sabe, eu vim emprestar um livro pra uma amiga e ela veio visitar os parentes e talvez você conheça. O nome dela é Estela. Ai, obrigado. E ela... Ela é muito bonita. Cabelos cacheados. Tem olhos castanhos. Não conheço. Vove, você conhece uma Estela? Estela? Conheço, não. Desculpa pelo incômodo. Obrigado. E aí, tia Galha? Duas cervejas. Todo dia é isso. Se controla. Sem cerveja depois do casamento. Eu não quero que o marido de Natasha seja um bêbado. Como é que é? Não quero, então. Vou cancelar a cerimônia e ir pra Colima. Quanta baboseira, Wolfka! É o oposto do pai. Ele era uma pessoa tão séria. Obrigado, tia. Senta direito. Quer ir nadar? Pode ser. Só que não vamos pro lago dessa vez. Que tal a praia? Tá. Ô, Natasha, você conhece alguma Estela? Por quê? Um garoto tava perguntando. Eu não sei quem é. Também não sei. Tô perguntando da Estela, não dele. Eu não conheço. Para de ficar insistindo. E dirige, vai. De novo no tablet, filho. Olha só como você tá branquelo. Mãe, não começa logo cedo. E o café? Eu como depois, tá, vovó?
Aconteceu alguma coisa com aquela menina. Ela não é tão ruim. É bem bonita. Só não é como a gente. Você tá brava? Com o quê? É... Eu tava ajudando a descascar batata. Minhas mãos ficaram esquisitas. Não tem nada esquisito. Como é cavalheiro. Eu sou. Me dá a mala? Aham. Tá aqui. Eu não ia conseguir morar aqui. Todo interior é igual. É só um monte de mato e de árvore. Dá pra tirar sua mão daí, garoto? É, foi mal. Ai, olha só pra isso. Viu só que climão? Passa pra mim. Os seus pais, eles são ricos? Eu acho que eles não são, não. Eles são médicos, sabe? E meu avô também foi. Mas hoje em dia ele trabalha como deputado. Ele deixou a minha avó por outra mulher, sabe? E ela tem a metade da idade dele. Ah, eu gostei. Que velho esperto. A casa que você foi era dele. Abre. Aham. Ele deu a casa pro meu pai e... construiu uma mansão e... deixou a avó morando com a gente. Eles conversam? Quem? Passa nas pernas. Beleza. O seu pai e seu avô. O seu pai deve ter se magoado. É, você tem toda a razão, mas... a avó não se importa. Eles viveram juntos a vida toda. Ou ela tá mentindo. É, ela tá mentindo. Como assim? Por quê? Por que ela tá mentindo? Ela ama ele. Por isso que perdoou. Não funciona assim. É que se ela amasse, não perdoaria. Porque quem ama, não perdoa. Tá, entendi. Então tá. Você não tem namorada, né? O quê? Você ouviu bem. É, eu tenho namorada, só que ela foi visitar a casa dos pais, sabe? Uhum. Sério? Acha mesmo que me engana? Pode até ter uma namorada, mas eu acho que ela nem deve saber. Você nunca ficou com uma mulher. É só um garotinho. Eu nem sabia que tinha gente assim hoje em dia. Olha, o que você falou não tem o menor sentido, sabe? Eu não preciso ter contato físico com uma mulher pra ser um homem de verdade, sabe? Ai, pelo amor de Deus, para de falar. Você tá só se complicando. Ai, seu novato. Você é ótimo. É sério. Shania, meu neto querido. Eu vivi o suficiente para te ver virar homem. Você vai viver mais do que eu. Seu senso de humor melhorou também. Escuta aqui, essa nossa vida é uma grande poça de lama. E se você tropeçar, é só levantar, se limpar e seguir em frente. Não é isso mesmo? Exatamente. De novo? Toda noite é a mesma coisa. A luz sempre apaga quando sentamos para jantar. Vitya, se você não sabe como consertar, deixa que eu chamo alguém para você. Escuta. Irina. A gente resolve sozinho. Não temos dinheiro para isso. Não se preocupe com isso. O eletricista vem, faz o trabalho e vai embora. Pode deixar que eu conserto. Victor, o Misha disse que conserta. Mãe, isso está fora de questão. Não importa, vamos para a cidade amanhã. E eu? Vou ficar aqui sozinha mais uma semana. Eu também vou. Não, Misha, nós vamos viajar porque temos trabalho a fazer. Isso mesmo. E você vai ajudar. Tão triste trabalhar em viagem, não é? Nossa vida era toda triste e injusta
Hã? Menino. Desculpa, eu não quis ofender. Eu não fiquei ofendido. Já chega. Brigar na mesa é feio, crianças. Todo mundo já entendeu a situação. É o Mikael. Isso. Hip, hip, hip. Uhá! Uma vida longa e próspera. Parabéns, filho. Saúde. Faz tempo que eu não via você trabalhando manualmente. Você tem mãos de ouro mesmo. Sabia disso? Você devia investir. Abrir uma clínica, só sua. Eu amo o meu trabalho. Mutilar. Adoro mutilar. Chega de sarcasmo um pouco. Tô te falando, você tem que pensar na sua própria clínica, entendeu? Eu sou seu pai, para de ficar se esquivando. Um pai só quer o bem pro seu filho. Meu bem, conta outra. Meninos, venham rápido. Eu vou acender as velas do bolo. Ana Serquivina, você é uma deusa. Faz um que pedido, bolo maravilhoso. Aê! Ei, eu tô indo viajar hoje. Será que você pode passar seu número? A gente pode se ver em Moscou. Nano, me desculpa. Não tenho porquê. Ei, será que custa avisar? Aí sim. Boa! De novo. Isso. Vai de novo. Tá, boa, agora ótima. Eu vou pular. Manda ver. Essa foi a melhor de todas. Sem espia. Pode deixar. O que foi? Gosta de mim? O que que você acha? Muito mais do que gosto. Eu te amo. Vem cá. É por aqui. Ah. Vai, tira. Thank you.
Me ama em silêncio. Eu nunca mais vou te ver, tá? Adeus. Espera aí. Não. Adeus é um adeus. Tchau. Deixa bem compacto, para não quebrar no carro. É, tô tentando. Se esses potes quebrarem dentro do carro, ele vai ficar fedendo por um mês. É, desculpa, vó. Será que eles chegam às 8 mesmo? Já tá bem tarde. Eles vão atrasar. Tenho certeza. Tá, tá, entendi. Ok. Entendi. Aham. Estamos esperando. E aí? É, você tinha razão mesmo. Uma hora de atraso, no mínimo. Não acredito. Aham. Ai, minha pressão caiu. Caiu? Acho que é o clima e essa música alta. Eu vou lá pedir pra eles abaixarem, tá bom? Misha, não precisa. Precisa sim. Eles estão só se divertindo. Não quero nem saber. O menino cresceu. Opa, desculpa. Mete o pé daqui. E aí? Pode abaixar um pouquinho a música? Fala, pirralho. E aí? Quer beber alguma coisa? A minha avó tá meio mal. Será que dá pra abaixar um pouquinho a música? Manda ela se mudar. Ninguém se importa com a sua avó, idiota. Cola aqui, cara. Pode chegar. Aqui. Pode abaixar. Mas pede pro vovó antes. Aham. Ele tá no carro. Tá, valeu. Não se esquece de pedir pra ele antes. É, licença, dá pra baixar um pouquinho a música? Minha avó tá passando mal. Dá o fora daqui, ô imbecil. Ei, ninguém te chamou pra festa. Estela? Quem é Estela, seu maluco? Eu já falei pra ir embora daqui, seu pirralho. Ele te conhece? Não, não. Quer dizer... Eu não. Entendi. É vovó, isso? Não, se Natasha, acalma. De novo? Dá licença. O quê? Como assim de novo? Ele é só um estranho que apareceu quando eu tava tomando banho de sol e... Eu nunca dei bola pra ele. Para com isso. Você conhece ela? Vova. É, eu amo ela. Como é que é? Envia seu amor naquele lugar, seu garoto esquisito. Tá de brincadeira, né? Não. Vovi, não, para com isso, por favor, não bate nele, Vovi. Deixa ele embora, eu não conheço ele. É sério, Vovi, eu não conheço ele. Vem aqui. Me escuta, Vovi. Sai daqui, sua vaca. Você tá sujando o meu carro. Pra trás, deixa vai, ele quebra comigo. Quebra a perna dele, isso, isso. Quebra, quebra ele no meio. É isso aí, cara. Michônia! Me caiu! Me caiu! Misha! Por que você não ligou pra polícia? Ele quase matou seu filho. Eu estava ocupado. Você deixou ele fugir. Eu não tinha tempo. Ele acordou. Como você tá, filho? Oi, vovó. Opa. Quem foi, Michônia?
Você lembra? Ah, não importa. Não precisa ir atrás calma, dele. Calma, filho. Calma. Tenha cuidado. Eu quebrei algum osso. Algumas costelas. Podia ter sido pior. Mesmo assim, foi bem feio. Muito feio. Eles quase te mataram. Eu vou pegar esses caras. Ei, eu lido com os meus próprios problemas, tá? Não mente pra mim. A solução é fingir que eles não existem. Sempre foi assim. Fica bem logo. Até mais. Cadê meu celular? Não, agora não. Você é meu paciente. E, boy, é muito importante. Ok, vou buscar. Agora durma. Eu tenho que fazer uma ligação. Você faz mais tarde. Durma. Boa tarde. Você é o comandante? É. Então levante! Faça jus à sua posição, ignorante. Respeite um coronel aposentado. Precisa gritar assim? O que aconteceu? Um homem quase morreu no seu distrito. Palermo. Só isso. Entendo. Eu fiquei sabendo que mandaram uma ambulância para perto do lago. E você não fez nada? Não investigou ninguém? Não fez uma busca? Eu tenho mais o que fazer. E eu não recebi nenhuma denúncia. Denúncia. Recebeu agora. Foram os moradores. Tá? Eu falei com os moradores. Eles viram alguns jovens fazendo festa. Tinha um carro parado. Luzes fortes nas laterais e no capô. Anotaram a placa. O carro é de Clintzy. Você deve ter o registro. Esse é o meu telefone. Quando você achar, me avise. Você não é meu chefe, campeão. Quer que eu reporte direto? Oh, o ministro tem o contato dele. É isso que você quer, comandante? É? Encontre aquele carro. Entendeu? Sim, senhor. Boa tarde. A comida tá boa? Oh, Asha, vem. Se sente, ainda tem algumas batatas. Já que insiste. Tudo bom? Olá. Aqui. Faltou o garfo. Cadê o Vove? Ele ainda não se casou. Não vem todo dia aqui. Obrigado. Ah, é o seguinte. Eu recebi uma denúncia sobre um menino que apanhou. Sinto muito por ele. Não me vem com essa. Eu já entendi tudo. Vocês estavam no lago e os moradores viram o carro do Vove. Eu preciso que me contem para eu poder ajudar vocês. Mas contar o quê? Eles estavam em casa. Todos eles. As minhas fontes dizem exatamente o contrário. Dizem que estavam no lago. Escuta, tia Galha, se um investigador descobrir, acabou para eles, hein? Aquele garoto quase morreu. Foi uma coisa muito séria. Só consigo ajudar se vocês me contarem o que houve. Mas não foi nossa intenção. Fica quieta. Eu já disse, Pasha. Estavam em casa. Ah, tá bom, então. Eu precisava perguntar. E tem outra coisa. O Vove tem que saber. Fala com ele. Você acabou de falar que o carro dele foi visto? Pode deixar. Batata show de bola. Obrigado. Esse lugar é ótimo. Muito confortável. Parabéns pelo trabalho. Eu tô com uma goteira no meu telhado. Eu não sei como resolvo isso. Por que não disse antes? Deixa com a gente, né? Né, Yura? Mas é claro. Excelente. Tenha uma boa tarde. Até mais.
Pra onde você tá olhando? E onde você vai? Pacha. Como é que ele tá? Como assim? Ele se machucou muito? É, quebrou umas costelas. Eu tinha te avisado. Natasha, não se meta com o Vovka. Você devia casar comigo. Hã? Sabe? Eu recebi um aumento esses dias, comprei um carro novo também. E eu sou bem respeitado, hein? Tá, eu vou pensar, Pasha. Pensa bem. Não adianta. Todo mundo te viu. Onde? Você sabe. O garoto quase morreu. Que garoto? Ah, você se deu mal. O vô dele é casca grossa. E eu não posso fazer nada contra ele. Merda. E agora? Alguém vai pra cadeia. 5 anos. Vai nessa. Presta atenção. Um riquinho imbecil apareceu do nada. Ele tava maluco, completamente drogado. Ele pegou um taco e me ameaçou. Eu bati nele em legítima defesa. Nada mal. Eu vou fingir que acredito. Foi isso. A Natasha tava lá? É claro. O Serioga, a Verka, a Yuka, o Tinka, todo mundo. E todo mundo bateu nele. Em legítima defesa? Presta atenção. Eu sugiro que você invente uma história que não envolva a Natasha. Vocês juntos na cadeia dariam problemas. Sai fora. Eu não vou pra cadeia. Quando puder, dá uma olhada no meu carro. Ele tá dando umas chacoalhadas quando eu acelero. Deve ser falta de óleo. Ou o filtro tá sujo. Pode deixar que eu arrumo. Assim espero. Trouxe o celular. Obrigado. Bem, você vai ficar 100%. Eu já disse tudo o que aconteceu, tia Galia. Aquele imbecil chegou do nada e aí ele... Esses caipiras, eles são todos assim. É, você sabe como é. Tá, e se a polícia vier atrás da gente? Alô? É Estela. Não é pra falar meu nome, hein? Ou é Natasha? Você tá me ouvindo? Vocês têm duas opções. Ou vocês falam que eu tava bem longe do lago. Ou falam que eu tentei separar a briga. Qualquer um dos dois tá bom pra mim. Tá de brincadeira. Que vergonha, Verka. Você tá nessa junto com a gente. Serenki, dá um tempo, vai. Quantos anos você tem, seu idiota? Eu vou dormir. Qualquer atualização, vocês me avisam, tá? É pra você aprender, filho. Viu? A gente não conhece ninguém. Isso é problema de vocês. Eu não tenho nada a ver com isso. Por que vocês chamaram a gente, hein? Eu e o Tinka nem queríamos ir, lembra? Quem tava querendo festa eram vocês, agora assumam as consequências. E se colocarem a gente nisso, vai ser ainda pior pra vocês. Bando de medroso. Eu falei, não fui só eu. O Serioga também bateu. E a culpa é da Natasha. Tá bom, mas o que eu tenho a ver com isso? Não vai bancar a santa agora. Já chega! Yura, fala alguma coisa. O que é que a gente faz? Onde é que você vai? Eles são seus filhos. Calma. Alô, Roma. Eu preciso de um conselho. É, um conselho de advogado. A gente não tem mais pra onde ir por causa daquela maldita denúncia.
Obrigado. Ei, aquela ali é a sua esposa? É uma situação muito complicada. Temos três versões. A pior de todas, aquele garoto foi espancado injustamente. A melhor opção seria que isso não tenha a ver com vocês. E na terceira opção, o garoto veio puxar briga, o vovô se defendeu e então perdeu o controle no calor do momento. Roma? Eu? Foi só o vovô. Vocês três prestem muita atenção. Você não vai fazer isso, né? Não é do seu nível. Olha, eu preciso. Eles são meus parentes. Cara, dá pra fechar a matraca um pouco? Todo mundo bateu nele e só eu vou pra cadeia, é isso? Eu vou explicar. A pena é maior se for em grupo. E assim todo mundo sai perdendo. Então é melhor assumir sozinho. E eu não disse que você vai pra cadeia, ok? Eu vou tentar aliviar. Talvez liberdade condicional. Tudo que der pra poder evitar a prisão. Sim, Entendeu? Entendi. Obrigado, amigo. Obrigado, noiva. Por me esfaquearem por trás. O Roma é um cara inteligente. Foi ele que disse que é melhor desse jeito. Vocês fizeram merda. Agora lidem com ela. Você entendeu, Natasha? Assuma a responsabilidade. Pode ir, vô. Mikhail Andreevich, os Makarov são pessoas trabalhadoras. Eles são cidadãos honrados. Os Makarov. Vocês têm o mesmo sobrenome. Irônico, não é? Ambas as famílias Makarovs. É um nome bem comum. Se tivesse um julgamento, seriam os Makarovs contra os Makarovs. Se tivesse, o que quer dizer? Você acha que eu vou deixar passar? Senhor... É isso? Mikhail, vamos conversar. Aconteceu no feriado. O nome do agressor... Vladimir Sbegin, o noivo de Natasha Makarov. Um homem de pavio curto. Seu neto aparece, ofende e provoca o casal. O conflito acaba escalando. Sbegin se defende e... Como? Só um segundo. O que quer dizer? Que a culpa é do meu neto? É claro que não, senhor. Seu neto não tem culpa nenhuma do que houve, não é isso? O que eu quero dizer é que Sbegin admite sua culpa e está disposto a compensar o dano que ele causou. Veja, eles querem ser uma família decente. E por causa desse equívoco... Um equívoco. Então você quer negociar, é? Lugar errado. Eu não vou negociar. Senhor Mikhail... Advogado. Eu já vivi bastante tempo. Conheci vários advogados. E minha mulher é advogada. Conheço o jogo. Quero que sejam presos. E eles serão. Essa coisa de compensar os danos causados, isso é algo que você diz pro seu vizinho quando atropela o gato dele ou risca o carro na garagem. Eu vou te dizer o seguinte. Se você for esperto, vai ficar quieto. Vai desistir desse caso. E se não desistir, infelizmente terei de lidar com você também. Aquele desgraçado. Ele subornou alguém. Eu tenho certeza. Tinha que ver o jeito que ele falou comigo. A política é nojenta mesmo. Toma cuidado. Ele é deputado. E daí? Já lidei com deputados antes. Ele vai se arrepender muito. Velho babaca. Bom dia. Bom dia. Sou Roma Shurkin, advogado.
Ai, eu não preciso de advogado. Sou advogado dos Makarovs. Foi meu avô que chamou, né? Não. Sou advogado dos Makarovs que supostamente bateram em você. Mas você se obrigou com o Sebag. Como assim? Eles são Makarovs? É o sobrenome deles. Engraçado, não é? Eu acho engraçado. Se bem que o seu avô não riu nada quando eu contei. Mas por que você não fez uma denúncia? Meu avô foi mais rápido. Quer dizer, então, que aquela mulher, ela é a mãe dela? Que mulher é a mãe de quem? Galina, ela trabalha numa loja de conveniências. Então, ela é a mãe da Natasha? Você conhece a Natasha? Sim, sim. Em que sentido? Ela é minha namorada. Digo, ela é a minha amiga. Amiga. Pode ser mais específico sobre esse tipo de amizade? Eu não posso. Entendo. É uma coisa delicada. Você sabia que o homem que te bateu, ele é noivo da Natasha? Noivo? Não, eu não sabia. Onde conheceu ela? Não importa. Entendi. Espero que melhore logo. Eu volto. Bom, vocês omitiram uma coisa, meus caros colegas. É só um pequeno detalhe. A Natasha e a vítima têm um relacionamento. E isso muda tudo. Que tipo de relacionamento? Não, é mentira. Que marca é essa? Foi eu que fiz. Desgraçado, eu vou te matar! Silêncio. O que aconteceu? Pode perguntar pra ela. Pode perguntar o quê? Bom? Ele chegou e começou a falar com ela, como se fosse o namorado dela. E eu precisava fazer algo. Aí eu bati nela. Ela mereceu. E quem foi que te deu o direito de fazer isso, hein? Chega, afinal, chega, quem você chega, pensa silêncio, que é? Chega. Depois vocês conversam, tá bom? Natasha, eu preciso que você fale a verdade. Se aconteceu alguma coisa, eu preciso saber. Pode ser uma vantagem pra nós. Roma, o que você tá querendo dizer com isso? Natasha. Você me entendeu? Você pode salvar o seu noivo se for verdade. Não precisa desviar o olhar. Você se envolveu com ele? Você transou com ele ou não? Fala! Entendi. Segurem o Vova. Eu transei. Ei, mas foi só uma vez e eu fiquei com ele por pena. E você tava com a Nastya no mês passado. Tá tudo bem. Quem ama, perdoa. Muito obrigado, Natasha. Sobre o machucado. É, mas ele me bateu dentro do carro. Ele quem? O Vova? Esquece ele. Foi o menino. Tem mais alguma marca? Não, só tem no olho. Ela tem um corte no pescoço. Você é maluco? Ele não fez de propósito. Perfeito. Eu preciso fotografar, gravar e documentar todas essas evidências. Tá falando sério? Prestem muita atenção. Não foi uma briga. Não foi. O que aconteceu, na verdade, é que o irmão e o noivo defenderam a Natasha de um estupro. Entenderam?
Foi legítima defesa, foi isso. Agora eu entendi. É, faz sentido. Assina. Como assim? É uma denúncia de assédio.